Salve, meus amigos! Eu sou eu, estou trazendo para vocês mais um vídeo. Dessa vez eu estou aqui no Roblox para jogar aqui um mapa de velocidade. Que basicamente a gente tem que pegar essas bolinhas para a gente ficar mais rápido. E aí a gente faz corrida e fica mais rápido. É tipo aquele de força, só que invertido. Aqui é de velocidade e o outro é de força. E nesse exato momento tá acontecendo uma corrida. E as pessoas que vão nessas corridas são geralmente aquelas que já estão aqui muito tempo. E conforme a gente vai ficando mais rápido, a gente pula mais alto. Então, tem isso aqui que também dá bastante. Bom, já consegui aqui mais um de velocidade. Epa. Ah, aqui mais outros dois de velocidade. Quanto mais velocidade, melhor. Ó, já tô correndo mais rápido. E quanto mais a gente corre também, a gente vai evoluindo. Só que essas bolinhas dão uma ajuda. Dá uma ajudadinha. Uou, de 200. Eu tô ficando muito rápido. Na verdade, não. Opa, a velocidade desses caras, velho. Bora ver. Boa, eu consegui! Oh, eu tô bastante rápido, velho. Na verdade, bastante não. Já tô mais rápido do que antes. De novo. E esses negócios aqui carregam. E agora eu vou esperar carregar pra eu ir de novo. Epa! Você roubou. Ai, não, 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 não. Vou aqui de novo. Ah, só pode ser brincadeira. Só pode ser. Não, não. Ufa, eu pulei na hora errada. Ó, pum! Ah, tô com muita raiva. Imagina se um dele consegue. Não falei? Eu não tô indo muito rápido agora. Deixa eu tentar aqui de novo. Eu vou tentar até conseguir. Vou pegar a distância aí. Esqueci de pular. Ai. Por tudo que é sagrado. Oh. Tum. Ah, esquece. Não vou nesse aqui não. Vamos preocupar e correr mais rápido. Galera, eu vou voltar assim que eu tiver muito mais rápido. Galera, voltei. Estou aqui numa corrida. E bom, eu vou perder por causa que essa é a pior corrida de todas. Porque a gente tem que sobreviver. Ah, velho, aqui só tem cara muito rápido. Ó, já chegaram pessoas. Sério que eu vou ser o último? Bom, valeu a tentativa. Aqui é um atalho. E a corrida acabou. Vou tentar aquele. Aqui foi por causa que eu não pulei. Ai.
2 horas depois. Eu não consigo ser mais rápido. Corre, bonequinho, corre, corre, corre. Ó, já tô muito mais rápido. Na verdade, isso daqui tá um motejo. 5 mil de velocidade. Eu cheguei a 5 mil de velocidade. Não tô acreditando. Na minha. Eu demorei esse tempo todo pra chegar até 5. Não acredito. E agora nós vamos testar nossa velocidade. Quando a corrida vir, aí eu vou clicar nela e a gente vai para uma corrida. Pra gente ver o quanto rápido a gente tá. Se a gente já pode participar das corridas. Se a gente já tá bem rápido pra participar das corridas, pra vencer. Tomara que eu fique pelo menos em terceiro lugar. Em corrida tem muita gente. Ai, aliás, não dá pra eu morrer. Só se fizer um bug. E em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Corrida! Boa! É no parque. Preciso estar preparado. Porque deve é. Boa, tô até que bem rapidinho. Acho que eu chego na linha de chegada antes da corrida acabar. Pelo menos que antes o tempo acabava e ainda tava na metade do caminho. Eu vou chegar antes. O tempo acabar. Eu fiquei em último lugar, mas eu vou chegar. E cheguei! Quem é que foi? Eu não vou parar treinando até conseguir chegar ali. Boa! Eu consegui! Nossa! Agora eu tô muito rápido. Muito, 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 muito rápido. E ainda agora tá mais fácil para pegar 14 alguma coisa. 14 pontos. Olha! Aqui deu um pouquinho de atrapalhada por causa que eu sou agora muito rápido. Cataplau! Só preciso de um pouquinho de energia. Eu quase que consigo. Vocês viram que eu quase que eu consigo. Por pouco. Peraí que eu vou dar uma corridinha aqui. Vou dar uma corridinha pela volta. Em volta do bairro. Aqui estou. Hup. Eu vou aqui do finalzinho. Boa, consegui de novo. E agora eu vou ficar super rápido, ó. Eu sou tão rápido que eu fico muito rápido, muito rápido.
Eu vou ficar muito rápido, muito rápido, muito rápido. Em poucos segundos. Viram como eu fico rápido, muito rápido, porque eu sou rápido? Ó, eu aumento toda a minha velocidade. E agora eu estou em 10 mil de velocidade. E agora eu vou testar na parte maravilhosa. No maravilhoso e poderoso lugar. Esse lugar corresponde ao roxo. E é com ele que eu tenho que acertar minhas contas. Porque poucos já conseguiram chegar perto do roxo. Mas também para isso eu vou ali. Está roxo. Somente. Pode deixar eu passar. Por quê? Opa. Olha, eu pulo alto o suficiente. Opa, esta energia roxa. Estou quase conseguindo. Só preciso treinar mais um pouco. Eu já cheguei em 11,4 trilhões de velocidade. Eu tô muito rápido. Ah, por que, véi? Eu tenho que alcançar meu objetivo. Ah, é mesmo, eu já alcancei. Então, bom, galera, esse foi meu vídeo. Na verdade, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve aí embaixo. Se você não gostou ainda, deixa like. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação. E converte um novo inscrito aqui pro canal. De qualquer forma, faz alguém se inscrever aqui no canal. Então, um abraço, falou e fui!